Olá! Você já imaginou ter a sua independência financeira, assim como eu, atuando em um dos segmentos que mais cresce no Brasil? Então prepare-se, porque eu vou te mostrar como isso é possível em pouco tempo. Meu nome é Jéssica Soares, especialista em sobrancelhas e atuo na área da beleza há mais de 6 anos. Tenho observado o quanto a beleza e a estética está presente na vida das pessoas, sendo capaz de transformar vidas, renovar e elevar a autoestima. É isso mesmo, sobrancelhas. Com esse nicho específico da área da beleza, você pode ter altos ganhos e para isso nem precisa de um espaço físico, basta apenas dominar as técnicas. Além disso, pode ter mais tempo para você e sua família, pois será dono do próprio negócio, tendo uma melhor qualidade de vida. Pensando em você, criei o curso Sobrancelhas Perfeitas, um método simples, fácil e que pode transformar a sua vida totalmente. Por ser uma das pioneiras em ministração de cursos online no Brasil, eu procurei entender quais seriam as maiores dúvidas das pessoas em relação a design em sobrancelhas. E então, produzi um conteúdo exclusivo em que você pode começar ainda essa semana, mesmo que você seja iniciante e não saiba nada sobre o assunto, ou até mesmo se você é profissional e deseja se atualizar. Descubra também como pequenos detalhes podem fazer a total diferença em seus atendimentos, como ter sucesso e se destacar na profissão, como fidelizar clientes e aumentar os seus ganhos de forma escalável. Além disso, o curso Sobrancelhas Perfeitas é totalmente acessível, pois você pode acessar a qualquer momento através de seu computador, celular ou tablet, mesmo que esteja fora do Brasil. Não perca mais tempo, faça o seu pedido e inicie hoje mesmo o método mais completo de design em sobrancelhas que você já viu na vida. Aguardo você no curso. Um beijo!